E aí, Clan Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá vindo com Resident Evil 2 remasterizado, Metroidvania. Não é Metroidvania dessa vez, é um jogo de terror sensacional. A gente jogava a versão dele para Nintendo 64 na infância. O Kinect era do PlayStation, mas o cartuchinho do Nintendo 64 quebrava o galho. Essa versão foi presenteada pra gente aí pelo Destino Inexorável, um parceiro nosso aí de canal. Tem um canal sensacional de gameplays e reviews de séries. Se você tiver aí uma dúvida se vale a pena ou não assistir uma série, dá uma olhada no canal dele. Se conter lá, são reviews curtinhas, sem spoiler, e fala pra você se vale a pena ou não. Deixar na descrição aí o canal dele. A gente vai jogar pulando os vídeos, como a gente sempre faz, focando mais no, na gameplay. E também vamos evitar um pouco as cenas muito fortes, porque é um canal family friendly, eu não quero traumatizar ninguém pro resto da vida. Igual a gente ficou traumatizado na infância. E vamos lá. Muito bem, a gente está começando a jogar aí com o Leon. Está indo para Raccoon City para abastecer e algo de errado não está certo. Muito bem. A gente está jogando no computador, mouse e teclado. Entrando um pouco com receio. Hello? Anybody there? Muito bem. Inicialmente, essa área eu considero uma espécie de tutorial. Tem um cara gemendo aqui, ele tá meio se feriu aí com a groselha. Cara não tá bem não, viu? Aqui não tem nada, é só para explorar mesmo com a lanterna, para dar uma noção de o que está por vir. Vixe, vamos lá. Só segurou. Isso aí não vai dar para mostrar não, viu? Tem que derrubar esse menino aqui. A gente derrotou o primeiro zumbi. Sabe que a vida não é fácil nesse jogo. Os zumbis eles não caem por nada no mundo. A música é tensa. Pegar a chave. Ele ensina a usar o menu. Não dá pra pegar nada. E é isso. É. A gente começa a entender a situação, né? Bem, aqui é só ir com cuidado. Se acostumar aí com a barulheira, porque é zumbi para tudo que é lado. Muito bem. Beleza, a gente já encontrou a guria e veio para Raccoon City. A coisa tá feia aqui. Zumbi pra caramba. Mas é bem tranquilo, você não pode dar muita atenção aí pra situação. Haja com naturalidade. Os zumbis são lentos. É só indo. Quando parecer que a coisa tá ruim, não esquenta. Se der pra passar pelas costas dos zumbis, fica mais fácil também. Sempre evitando aí. Eles demoram demais pra virar, então é bem tranquilo. Beleza. Entramos aqui na delegacia de polícia.
zumbizada tá louca do lado de fora, mas eles não passam por aqui por enquanto, que eu saiba, não passa. Beleza. A ideia de hoje é fazer uma parte aqui do comecinho. Vamos pegar aqui já uns itens que a gente tem um monitorzinho para ver o que tá rolando. Vamos salvar aí um policial. É possível descartar alguns itens. Essa chave não usa mais, então pode jogar fora. Para liberar o inventário, que é bem pequeno o inventário, viu? É sofrido, você tem que gerenciar bem e ir encontrando os pochetes aí pelo jogo. O objetivo de hoje é abrir esta passagem, talvez fazer o primeiro chefe. Talvez demore um pouco, talvez não. Só tem um jeito de descobrir. Passar aí de baixo. Parece muito bom mesmo a situação. Aqui tá bastante aguado o chão, né? Vamos. Espero que seja água. A situação é bem feia mesmo, bem preocupado, bem preocupante. Vamos conseguindo munições, a gente vai evitar usar ao máximo. Eu já sei bem o que fazer, viu? Vou ser sincero. A gente já jogou um pouquinho, além de ter assistido muitas gameplays aí do Resident Evil. Tá doido pra jogar isso aqui. Eu tenho muito a agradecer ao destino por esse presente. Jesus. Até o cara da câmera. Vou tentar ajudar ele. E ele morreu. Muito bem, tá aí o caderninho dele de desenhos, ele ajuda a gente a resolver os quebra-cabeças aí. Ai minha nossa, eu queria evitar olhar no chão. Agora aguardar aí o zumbi. Siminha, hein? Só isso não é o suficiente para matar um zumbi, certo? Só para constar. Nada é o suficiente. É só ir com calma, não precisa desesperar. A situação parece desesperadora, mas não é. Credo. Muito bem, o jovem ajudou a gente, ele está bem ferido. Beleza. Já vamos usar aqui o nosso livrinho. Leão, ramo, pássaro. É a primeira medalha. Esse jogo contém muitos puzzles. Já usa a faca para cortar as fitas, né?
Ele poderia tentar arrancar com a unha devagarinho, mas levaria muito tempo. A faca é muito mais ágil. Itens repetidos podem ser combinados. A gente pega esta era verde. Serve aí pra melhorar a nossa vida quando a situação estiver bem ruim. O cara não tá bem. Tá uma mordida diferente. Tem um cara ali meio pendurado, porta fechada. Pra cá não tem muita coisa não. Quer dizer, tem zumbis, né? Vou quebrar a janela e tentar entrar a todo custo. Tem muitos bilhetes, muitas coisas que pegam, inclusive mapa da delegacia aí. Ali não tem como sair, tem uma porta concorrente. E aqui mais um zumbi tentando pegar o seu suco. Fazer aqui mesmo. Me lembrei. Mais munições. Um tiro é mais do que suficiente para desnortear os zumbis. Pegou bastante munição. Minha primeira chave. Se eu não me engano, não há muito para ser feito por enquanto. Definitivamente não tem nada para ser feito aqui. Deu ruim. Por sorte a gente tem poções, então não precisa esquentar muito a cabeça. Porta errada. Muito bem. Que a gente pega pólvora e também um bloquinho ensinando o que fazer. Aqui tem um puzzle interessante até. Tem a nossa mesa, né, que a gente estava inicialmente vindo aí para essa cidade, e ele se resolve com as iniciais dos policiais do lado direito e do lado esquerdo. Tem umas plaquinhas com os nomes. É só mapear, igual a gente fez, fica muito mais fácil. E a gente mapeou errado. Que é... Tem um cofre, pode ser usado também. Num dos bilhetes mais pra frente a gente consegue utilizar ele. Aqui o segredo é não ter pressa, diferente do que a gente está fazendo. Vai ficando ansioso. A gente vai ficando um pouco ansioso com todos esses zumbis por perto. Pronto. Isso aqui é um pochete, dá um dá pra respirar um pouquinho mais aí. Ixi, ferrou. Deixa tudo pra lá. Vamos
usar a chave. Chave de espada azul. Já voltamos aí pro saguão. Nosso amigo não está nada bem. Nada bem mesmo. Então vamos seguir aqui pro segundo andar. Aqui também tem um cofre. A gente consegue em outro bilhete bem mais pra frente. Ué, esse bilhete aqui eu nem me lembro, viu? Panfleto turístico. Definitivamente não é. Bom, deixa. Deixa pra lá. Muito bem. Mais uma área meio zoada. A gente pega umas tábuas. É um pouco tarde pra tábua. Talvez, não sei. Que a gente pega. O que, que temos aqui? O item principal aqui é esse cartão. Então a gente vai ter que descartar algo. Usar um spray e já colocar o cartão aqui na ponta. Ui, dava com... Não é a combinação mais correta de fazer, mas paciência. Aqui tem um puzzle, não sei para que serve ainda, viu? Não me lembro. Nada parecido no 2 original. Mais uma planta. E cai um helicóptero aqui que todo mundo que já viu essa gameplay já conhece esse helicóptero. Muito bem. Aqui a gente encontrou a menininha e vai pegar essa ferramenta bastante importante. Marvin, você copia? Marvin! O nosso colega já went to the bag. Muito bem. Que é importante pegar uma granada. Eu vou descartar essa pólvora porque a gente já está com bastante bala. A pólvora serve para criar itens, né? Criar mais munição. Está faltando espaço no inventário. A gente acabou de descartar a pólvora. É difícil gerenciar. O que, que a gente pode jogar fora aqui? A tábua. Vamos jogar fora, depois pega outra. Isso aqui é um item importante. Outros componentes elétricos. Usamos a nossa faquinha. Olha quanto zumbi. A zumbizada tá solta.
E agora? Não lembro o que tem que fazer. Vamos salvar aqui. Eu acho que os zumbis não vêm pra esse lugar, não tenho certeza, viu? O que que falta usar? Falta usar aquela porta com corrente que tinha por aqui. O personagem tá meio desgastado. Ignorar tudo, nossa, caiu o bicho ali. Tem umas garras ali que eu me lembro. Quase. Tirão e passa reto. Nossa, é muito zumbi mesmo, hein? É muito zumbi. Aparelho eletrônico. É bastante importante agora. Tem tábua. Essa porta é trancada. Os zumbis vêm. Ó, locker room, CAD. Isso vai usar mais pra frente. E acho que a gente pode descartar aqui o... esse item aqui. Quando tem a setinha, porque já deu. Eu acho. Tomara que sim. Mais munição. Munição não nos falta. Precisa gritar assim, cara. Falta de respeito. Usar o cartão. E agora a vida vai ficar mais fácil ainda. Aqui vamos obter a shotgun. Não olhem. Ixi. Não teve o resultado esperado. Jeito nenhum. Muito bem. Vamos embora daqui. Costumava ter uns bichos aqui. Tem uma área onde vamos usar a manivela redonda. E aqui a gente vai achar o tal do CAD. É CAD ou era CAP? CAP, eita. Mais balas de shotgun, muita alegria. Mais um bilhete. Esse negócio eu não vou pegar agora não. Eu acho que eu esqueci de pegar. Eu acho que eu esqueci de pegar um item importante. Pólvora. Não tem nada. Aqui aparece um inimigo novo. Vou tentar matar ele. Tomando.
foi muito bom, não foi muito ruim. Nem muito bom, nem muito ruim. Vou usar a plantinha para ficar bem. Ah, esse era o item importante. A receita do cofre lá no começo. Mais balas de shotgun. Está bem estável, eu diria. O que é isso aqui? Pólvora. Mais medicamento. Não custa nada. Coisa pra cá tá feia. A gente chega numa área com... Vai pegar mais um... Um item aí. Mais uma medalha. O que, que a gente pode descartar? Nem sei, viu? Outra faca? Acho que a gente fez do jeito mais esquisito, hein? Mas tá valendo, chegamos aí onde tinha que chegar. Mais munição? Nunca é demais. Aqui a gente tem uma C4, vamos combinar este item com este item. E a gente vai usar este item nele. E distância. O bagulho vai ser explosivo. Que beleza. Antes de mais nada, abrir essa parada. Pode tranquilo aqui, tem uma barulheira, mas não se preocupe, vai dar tudo certo. Talvez tenha que se preocupar um pouquinho. O que, que eu faço na mulher? Rosto, arco, cobra. Rosto, arco. Acertou. Guardou. Que vaza, tem mais um pochete. Ai, filha, nossa, que susto. O mal saiu voando da nossa mão. Aparentemente a gente... Aparentemente a gente não é seguido pelo monstro. Não estou muito certo dessa afirmação. Aqui é outro quebra-cabeça. Unicórnio. Peixe, escorpião e aquário. Talvez não seja esse o nome correto. Que beleza. Sai fora, cara. Que barulheira. O bicho tá fazendo um lanche ali. Vamos usar essa chave pela última vez. Foi tenso, hein? Tá meio ferido, então... Comer um matinho e salvar. Sabe onde tem um mato?
que eu não peguei. Bom, eu achava que era aqui, mas não é não, viu? Usar as medalhas. Sucesso, abrimos a passagem. Infelizmente, nosso amigo perdeu a vida. Ele já não estava muito bem, né? A gente já sabia. A gente pode descartar a chave. Vamos armazenar ela. Tem dificuldade em descartar as coisas. Salvamos o jogo e vamos lá enfrentar o chefe. No Resident Evil 2, eu não, apesar de ter jogado bastante, não me lembro de quase nada, viu? Aqui pra baixo tem mais uns itens, eu acho. Granada de mão. É sempre bom ter essas granada, flecha, essas coisas. Talvez eu precise de um distintivo aqui, a gente não tem. E não tem mais nada. Tem alguma coisa sofrendo muito. Passou por cima da gente. Não tem nada. Vamos, vamos, vamos. Por que eu sempre assusto? Esse cara não parece muito bem, viu? Muito bem. É horrível. Que é... é tranquilo, eu acho. Errou? Perdão, desculpa. Tomamos, hein? Meio norteado, parece. Pegou a gente. Eu não sei quantas vezes tem que atirar nele não, viu? Mas não é pouco. Ah, desculpa, cara, desculpa.
o olho ali com certeza o ponto pra vir. Ah, minha nossa. Foi! Quer tirar pra caramba, hein? Querendo. Vou dormir à noite não, por isso aí. Você tá doido, filho? Muito bem, tinha alguém olhando a gente passar o aperto o tempo inteiro, não fez nada senão jogar uma escadinha agora no final. Uma escadinha meio fuleira. Uma plantinha. Não tem mais inimigos nessa área, então depois de enfrentá-lo, dá uma explorada. Pegue tudo que tem aí disponível. Os itens são escassos. Finalmente pegamos aí uma plantinha roxa. Já vamos encerrar a gameplay muito em breve. Munição, combinamos. Vira mais. Agora a gente vai combinar esses aqui e combinar esse com esse. Mix de ervas. Tem mais uma planta aqui. Nunca é demais. E é isso. Uma pancada foi duro, hein? Foi duro. O personagem tá sofrendo pra caramba. Tá tudo sujo já. Puzzle em final, não chega nem a ser um puzzle, né? Muito linear. Dos botos para fora. Vamos salvar. Pegamos mais um pochete. Mais uma área cheia de zumbis. É bem bonito, é bem bonito esse remasterizado, tá sensacional. Muito bem, a gente vai encerrando por aqui. Foi uma boa gameplay, acho. A gente tentou fazer o mais rápido possível a área que a gente já tem conhecimento e derrotar o chefe aí também o mais rápido possível. Vocês gostaram? Deixa o like, se inscreva no canal, dá um olhada nos nossos vídeos. A gente joga Metroidvanias nesse canal, parece. Mas eu estava muito afim de jogar Resident Evil. Mais uma vez agradeço o Destino Inexorável. Vocês chegaram até aqui, dá uma olhada no canal dele, é bem legal. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!